Olá, está no ar o programa Direito e Globalização, que você pode assistir pelos canais 9 da NET 186 e 8 Fibra Ótica da Vivo TV ou pelo site tvaberta.tv.br e também pela live do Facebook TV Aberta SP. Se você tiver dúvidas, sugestões, envie e-mail para Direito Globalização.tvaberta.tv.br. Direito -globalização, e o entrevistar de hoje é César Maluco, é ex jogador do Palmeiras. Nós vamos falar sobre a Copa do Mundo, vamos continuar nesse ritmo. Lembrando a você de casa que nós estamos ao vivo, faça sua pergunta pelo telefone 38770078 ou pelo site tvaberta.tv.br. Bem-vindo mais uma vez aqui. Mais uma vez, eu muito obrigado pela é uma oportunidade. Mais uma oportunidade. É uma alegria ter aqui com você. Você é, sabe que É, hoje eu estou meio triste porque não esperava que a Colômbia perder. Na Inglaterra triste. fiquei. Porque Você eu... já foi na Colômbia? Conhece? Conheço? Conheço, bem ali. E o povo também é muito amável É um povo viu? festeiro, né? Festeiro, um povo humilde. É um povo que fez uma coisa pelo Brasil. Hospedagem, tudo, hospitais, como caiu o um avião. É, da Chapecoense, da né? Chapecoense, entendeu? É, é... É, foi muito demais demais, eu torci bastante, Que ia ter um retorno maravilhoso para ele. E aí eu, eu fiquei meio triste porque ele saiu fora, né? É. Mas é um negócio que... É, é a vida e eu acho que Deus sabe o que faz. Mas o futebol é assim mesmo. O futebol é um jogo, que, que é um esporte que não é justo. É. Às vezes começa de um jeito. 82. Nós tínhamos uma boa seleção. 82, eu tive uma com o Serginho. É, o Chulapa. Ele, Chulapa, ele sempre fala. Se que tiver a oportunidade de vir em São Paulo aqui, vou trazer para um o programa do senhor. O Serginho falou que estava mal organizado também. Muito bem achava que era aquele time, pensei... imbatível e tal, mas ele falou que internamente já havia uma briga muito grande entre os próprios colegas. Ah, então, bom, aí quando, Entre Rio São Paulo. Quando... E ele não quis apelar. Então ele quis ficar na dele e acabou acontecendo o que aconteceu, né? É, quando o clima. Uma coisa que a gente aprende. Quando o clima dentro da concentração não é bom. Não é bom, porque, aí, aí, aí acabou, acabou, vai, acabou. Não, o cara não se entende lá, não vai se entender no campo. É, é verdade, mas não é o caso do time da Colômbia, da seleção. A, minha, a seleção colombiana, estava Moniel, uma, uma união maravilhosa, entendeu? O Minas chegou lá e foi o esteio do time, né? O, o, o Minas. E o Palmeiras vendeu ele o Barcelona. Na minha opinião não deveria vender, mas vendeu, né? o Barcelona. Mas o pessoal era unido, uma união fora de série. Tanto é que o garoto ficou lá de fora. Chorando, né? Certo? E e triste. O garoto. O Mina deve ter 24 anos, se não me engano. Né? Então uhum. eu acho que é isso aí, doutor. É, eu... Felizmente, olha, eu torci. Teve, a gente torce, tem seleções que a gente torce, não vai, é assim mesmo, né? Aí, já chegou uma pergunta aqui, é do Eduardo da Vila Mariana para você, Céu. Da Vila? Mariana, você conhece o bairro, é o, bairro, é o bairro, é o bairro é o bairro A Cara de São Paulo é a Vila Mariana, dizem, né? É, é Vila Mariana, é Mariana. Tem um, tem um bar lá que chama Bar é O Veloso, diz que tem a melhor coxinha de São Paulo. Já foi lá? É, lá deve ter bar de bastante coxinha. <laughs> é verdade. É verdade, doutor. Tô... Não, não nesse sentido. A minha aí. filha frequenta lá. Não, tá minha certo. filha, todo mundo tá bom, frequenta tá bom, tá lá. Bom, tá certo. E se diz o é um comentário onde eu moro, na, na, ali na Sutilapa que daqui uns cinco anos vai virar a Vila Madalena. Ah, é? que está de abrigo de bar e bares é pode de série. Tanto é que hoje é aniversário do meu futuro gerro, ah, né? quem, quem é o teu futuro gênio? Você não, você, não, você não me contou. Aliás, você é. nunca me apresentou uma filha sua. Não, eu tenho o um prazer de apresentar. Ah, eu quero conhecer. Eu conheci sua esposa. O senhor está convidado aí tá o casamento dela em setembro. Eu vou, eu vou. Vai mesmo? Eu vou. Camila. Eu vou se você tô, me convidar. Já está né? convidado, doutor. Eu só Ao vou viu, O casamento de sua Faz 39 convido. anos Você vai? Então, ele também vai, se você hum. convidar. Agora você começar com frescura, né? É. Só leva o bacana, rico. É o Tiago Gregório. É. Como é que é o nome? A, é da família Gregório. Família Gregório? É. Ah, então, olha aí. O pai dele foi muito meu amigo. É, ele era, era o... bom, gente boa. Bacana. Bacana, mas infelizmente é, foi embora muito cedo. É, isso acontece, infelizmente acontece. Conheço o Tiago dele é, é dos seus 11 anos, 12 anos. Muito bom. Tem uma pergunta aqui, César, o Eduardo da Vila Mariana pergunta César, o que você achou da eliminatória da Alemanha? Achei triste, porque primeiro a primeira derrota da Alemanha, quando ele perdeu e deu um show de bola, deu um show, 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 perdendo de 1 a 0. E infelizmente saiu a Alemanha, acabou. Infelizmente quem perdeu foi foi a Copa, né? A Copa que perdeu. O, yeah. o futebol mundial perdeu. Perdão, a, saiu a Argentina. É. Saiu a Alemanha, saiu a Espanha. As feras foi todo mundo embora. Foi todo mundo embora, saiu. O Portugal, o Holanda não entrou. Holanda. Então a Itália não entrou. Então, é, quem entrou. perdeu foi, foi a Copa do Mundo. Eu vou dar uma interrompida aqui, vou chamar o um intervalo e voltamos já já no programa vamos de sim, vamos globalização. Sim. Vamos lá. Confira a nossa programação nos canais 186 e 8 da Vivo Fibra Digital e 9 da Net. Disponibilizamos também nossos programas em tempo real no site www.tvaberta.tv.br e no Facebook, acessando facebook.com/tvaberta.tv.br. Assim você participa das lives e fica por dentro de todas as nossas novidades. O Programa Direito e Globalização é uma iniciativa da Comissão de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados de São Paulo, com apoio científico do Instituto Brasileiro de Ciências Criminais. Faça como esses produtores e realize o sonho de ter um programa na televisão. Venha para a TV Aberta São Paulo. Ligue para 3868-2802 e tenha a oportunidade de estar com mais de 3 milhões de telespectadores. Qualidade na transmissão e custo baixo. TV Aberta São Paulo, a emissora comunitária da maior cidade do Brasil. Acesse o site da TV Aberta São Paulo. www.tvaberta.tv.br Vídeos Estamos chegando com mais notícias. Promoções Assista a nossa programação em tempo real E faça sua pergunta para os programas ao vivo Participe da emissora comunitária Da maior cidade do Brasil Confira a programação em tempo real Da TV Aberta pelo facebook.com Barra TV Aberta SP Lá você fica por dentro das novidades, podendo ainda acompanhar as lives dos programas ao vivo e deixar seu comentário. TV Aberta São Paulo, a emissora comunitária da maior cidade do Brasil. Este programa tem o apoio da TV Interação, Associação Vida e Trabalho e da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção São Paulo. Estamos de volta no programa Direito e Globalização. Acabou de chegar nos nossos estúdios a Karina Batista. Tudo bem, Karina? Tudo bom, Martim? Mais uma vez, né, gente? Sabe como é São Paulo, mas o importante é estar aqui. O importante é chegar, é, é, é. né? Qua, quase você fica no banco de reserva. Quase, você quase fica, fica no banco de reserva. É, banco não de ia reserva. poder resolver aqui. Mas e eu tô tomando bronca. Eu já estava dando bronca no César. Mas é. o César, é. ele é meu padrinho e não é à toa, né? Ele sabe é que ele pode confiar que eu. Eu falei falo, mas não falho. Então, eu isso falo, aí, Tá bom, vamos falar o seguinte, Karina. Você fez, o pessoal gostou muito de você. Ai, que bom. Gostou, é isso, falaram comigo, beijo. tal, tal. E falou falo assim, o problema da Karen é uma moça inteligente, tem, mas não entende futebol. Ah, é, porque fala, eu puxei a sarginha é, do Palmeiras. É, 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 foi isso mesmo. Mas Karen, como é que você tá vendo esse Mundial aí? Me diz aí, o que, que você tá achando dessa semana? As oitavas -se. é. foram, você... para mim, maravilhosas, assim. Porque, na o verdade, céu tava chorando aqui por causa da Colômbia, eu viu? Cons... Eu também. Vai. Mas eu falei, eu tenho provas. Era três horas da tarde que o Mina ia fazer o gol. Agora, se a Colômbia ia classificar, eu já não posso prever. Mas eu falei que o Mina ia fazer o gol. Eu tenho provas. Até nas redes sociais lá eu brinquei, tipo, tirintei o horário lá que o Mina ia fazer o gol. Mais uma vez puxando a sardinha, né? Porque o Mina é cria nossa. Começou. <laughs> então, a gente, a Você estava gente... indo tão bem. Porque eu tava aqui bem. Estava indo tão bem. É que o doutor Martins falou que ele passou pelo Atlético, por isso que ele chegou ao Palmeiras. Sim, foi um Não, o Atlético Mineiro. Ah, o Atlético não passou, não. Ele foi... Como, não? Como não? Ele foi criado ali na escolinha de base? É verdade. É verdade. Ele foi o Palmeiras não tem base, nós temos é, escolinha de base. É, é. Não, realmente outro... a, é. a escolinha de base do, do Atlético... Era do tempo do Zé das Camisas, você se lembra do Zé das Camisas? É, sim. O Zé das Camisas fez a escolinha de base, quando ninguém tinha ele fez. É, eu não sou Hoje tem mais de mil conversa. garotos. <laughs> Hã? Hoje o Marcelinho, é mais você mil. se lembra do Marcelinho, aquele cracão que tinha na década de 70? Ele começou com o Zé das Camisas. O Zé das Camisas era o cara que tomava conta das coisas é, lá. É, na época tinha é. cara que ele era massagista, é. era roupeira, era tudo. É, é, tudo. Não é que tem hoje em dia essa sofisticação, Nossa, que o cara senhora. leva tem até... Tem um para cada coisa, um né? para cada vai até de limusine o cara lá. Vai, vai. Mas o que, que você achou do jogo do Brasil? Vamos lá, vamos começar pelo jogo do ah, Brasil. Eu, eu achei esse jogo um pouco mais equilibrado, para falar a verdade. Perto do, dos jogos que tiveram no sábado e no domingo... É, principalmente no sábado, né? Sábado, uhum. assim, acho que foi uma emoção muito grande, assim, os jogos. É, eu acho que o Brasil conseguiu né, administrar de uma forma. Até, é, digamos, eu tranquila. acho que o time. Eu não sei a sua opinião, César. Eu vou dizer a minha. Depois Sim. você diz a sua, Eu vou fazer uma análise assim. Eu acho que o Brasil evoluiu Sim. de um jogo para outro. Acho, ponto negativo na minha maneira de ver, eu acho que o Neymar continuou com a insistência de se desprestigiar. Parecendo criança manhosa se jogando no chão toda hora, ficando rolando. É. Isso é ridículo, pô. Não é porque é nunca. porque ainda mais agora que tem o árbitro de vídeo, por mais é. assim, aconteceu. Vamos é. falar do fato do, do pisão, é, o né? O pisão foi a Cafaje, Aqui é aquilo foi Mas assim futebol. como a experiência que ele teve do pênalti, que não foi marcado é. no jogo anterior, que também aconteceu, mas como ele fez né Gente, é. tudo bem que ele namora Bruno a Bruna Marquezine atriz deve ter feito algumas é. aulas tal é, fez algum mas laboratório ele tá, com ele tá, não, tá, tá, né? não, mas ela não joga bola é, tá, ele ele, tá, ele assim, também esse, não não vai representar tá passando é. do limite tá um passando do limite da, da encenação isso né? isso em termos de televisão cinema teatro chama overacting você está com o over... passou. passou do ponto. Uhum. Então acho que é isso. Acho que ele, ele tem que se corrigir porque tem uma imagem pública. Sim. E a imagem pública dele está se deteriorando com isso. Mas, é. mas, é. mas eu mas acredito depois eu que depois ele... dessa vitória do quanto o México, acho que o Brasil estabilizou. constou o Tite, está falando menos, tá. que está falando muito. E está muito o professor universitário. Isso! Está é. é, tá, é tá fazendo feijão com arroz. É. Então acho que o Brasil tinha condições de já iniciar. Com 2, 3 a 0, é. mas o Brasil, pelas palavras do, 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 do seu treinador né? e dos seus jogadores, que nós vamos encarar o Brasil mano a mano, que é tudo mentira, cara, e assustou. É. Queria assustar o time do Brasil. E realmente assustou. Os garotos entraram meio retraídos. É. O Tite é um homem que nunca joga ofensivo, sempre na Não, esperando é. os homens, retaguarda. Então, a partir do momento você vê, a partir do momento que fez um fez outro, logo seguida, é. desencantou. Em dois minutos, me engano. É? É, foi, foi. Pelos foi, dois foi, gols, foi, foi bem rápido. Aí, um Porque não fizeram no início do, do jogo, arrebentava. O, Mas gente, é o time do, eu não sei se o do tipo México. Foi aqui que eu comentei na semana passada, ou se foi em outro lugar, que é a característica do Tite, né? Então, assim, é, o Tite, ele foi campeão brasileiro, até foi a escolha do para ele ser o técnico da da seleção, era. Treinador do Corinthians. Ele foi campeão brasileiro pelo Corinthians jogando desse jeito. Lembra que todo tu... é, mundo. Ele... É que do a, do gente, Tite... a gente esquece. A mesma coisa que futebol é igual política, né? É, a gente fica é... com a memória. A, <laughs> a memória tem. É assim. é, o esquema do Tite. Então, ele pode sempre ser cinco, jogou quatro, no um, contra-ataque. Até me surpreende quatro, quatro, algumas atitudes é. dele. Ele sempre foi. Você c... é. c... c... falou a verdade. Cinco ele quatro, joga um... defendendo o é. emprego. É, é. Exatamente. É. Agora, exatamente. eu acho, pra mim, eu. Eu quero botar o Gabriel Jesus no banco. eu, é, eu, eu defendi, né? Vou, vou dizer. <laughs> Tivemos dois jogos, né? Você defendeu terceira... aqui? Defendi, eu defendi, lógico, eu, eu, eu banquei. Falei, eu falei. Mas assim, mas então, o que eu percebo, que eu ficou muito nítido nesse jogo, que parece que o Gabriel tá com medo. Ele não, tá, com medo, chegar, ele tá que... com medo de chegar, ele tá com medo de. Você até que teve uma hora que o que... gente falou, filho, vai para trás, ajuda a galera ali e deixa o pessoal resolver. A partir que, do momento que o alvo é o Neymar e todo mundo está a julgá-lo, né? Sim. Tem a julgar o Neymar e tal, e sobra para Jesus. Né? O Gabriel Jesus não está tendo tá tendo oportunidade, não está concretizando o, a jogada em gol. Hum. Então está sobrando dinheiro. Tá ele forte lá. Ele é peixe não, mas ele do outro. Tá bem... Ele é clássico é, é do, Ronaldo. do Ronaldo. O Ronaldo, o Ronaldo <laughs> se a gente tivesse. É. O, olha. Falando, falando Veja o que eu vou falar, não tô falando. Um peixe que eu vou como o Ronaldo. O Ronaldo ele é comentarista da Globo. Uhum. E ele é um empresário, muito bem sucedido. Com certeza. Eu acho que quando vai um, um pupilo dele jogar, ele não deveria comentar o jogo, na minha opinião. Por quê? Porque ele tem um compromisso profissional com o um jogador. E ele tem um compromisso profissional com a Globo. Então fica aquele negócio: tão forçando uma barra em cima desse garoto, o Gabriel Jesus, que ah. é peixe do Ronaldo, que talvez vão estragar o jogador em vez de, em vez de melhorar, porque tem uma pressão muito grande para dar um resultado que talvez não esteja preparado. Eu acho que o Gabriel Jesus é, é um atacante, de, de, é um jogador de decisão. Está precisando de mim agora? É agora que eu vou. Enquanto o time não estiver precisando dele, está tudo focado em. O che, seu Neymar? Aqui. Então ele está lá dele. A hora que o time precisar do Gabriel Jesus, ele vai dar a resposta. Eu vamos, vamos, vamos vamo chegar aqui algumas perguntas, vamos fazer umas perguntas. O Carlos Antônio da Vila Carrão, bem-vindo, Carlos, Carlos Antônio. E ele pergunta: vocês acham justa a eliminação da Argentina? O Messi não joga mais na seleção? Eu acho justo. Sim, Eu justo. torci contra, eu torci é. contra. Eu fiquei na alegria. Eu, eu não, não, não gostei do. De ter sido eliminado. Eu gosto, de, não, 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 eu quero guerra. É a Copa do Mundo ah, é uma mas guerra? Mas Brasil e França também. vai é De repente, eu né? Eu não esqueci que Talvez se fosse <laughs> a Argentina é, eu nem, e para a final, seria mais, se mais fácil pra gente. Ah, se mas fosse calma. Portugal, seria difícil. Né? Uruguai já vai ser muito difícil. Ah, eu, pô. Uruguai e França então são dois é, problemas. Então era mais fácil. Yeah. Né? Uruguai? Ficar pra Argentina. mim foi o melhor é um jogo, negócio. jogo do Uruguai. O, o garoto lá, o... Da França? Não, do, da Argentina. O de Maria? É o de Maria. O que fez o primeiro gol. É, o de Maria é um garoto que sempre se apresentou bem. Sim. Não sei, é, será é, que é ele está um, vendo é um, a imagem do acho, lado? Na verdade, o de Maria ele sempre foi um jogador mais regular, né? Sim. É a mesma coisa, sempre vai muito holofotes em cima do Messi. Todo mundo espera é. muito do Messi, né? Mas não é, é. pode esperar. Eu gostei, assim, eu acho que a Argentina ela até teve uma reação pela forma que foi. O uma vantagem. Aquele, então... aquele técnico dela, o Sampaio, é muito ruim. Né? Ele é muito ruim. Eu acho o seguinte: você tem que arrumar um esquema para o Messi. Arrumar é, um esquema é. para o Cristiano Ronaldo. Exatamente. Como na década de 70, não arrumaram o esquema Pelé. É. Que é Pelé sem comentário. Hum. Né? Agora, o Brasil tem que jogar o esquema, botar um esquema em cima do Neymar. Do Neymar. Mas o Tite não faz isso, cara. É, o time vai muito quer. no coletivo, né? Coletivo. Tal, mas... Então eu a culpa está indo para cima do Neymar. O não tem nada a ver. Responsabilidade. Não, e, Se eu... o Brasil perder, Neymar é culpado. Não, a Argentina culpa é perdeu, o Messi chato. é culpado. Portugal perdeu, o Cristiano é culpado. Tem que parar com esse negócio. Ó, tem uma São uma 11 que... campos jogando. Tem uma pergunta legal aqui. A Bélgica está com o melhor ataque que a seleção brasileira? É Bélgica? Não, eu é. acho. Não, acho que em conjunto, em padrão de jogo, eu Acho que é bem melhor do que o Brasil. Eu acho que falta a Bélgica, que é uma empolgação. Mas é um frio mesmo, gente. É, joga assim, eu, cara, eu, eu, tinha, eu tive que... a namorada. É verdade. Ele vai analisar pelas namoradas. É, eu namorei é verdade, um espanhol, um isso? É verdade. Eu também é é um é é um ela... já pensou? Esse é um frio mesmo. Pô, é verdade, é verdade. O já está é. lembrando os bons tempos bom dele, tempo, dele tempo, né, César? Marcador, Bom, né? É, Esse você é o <laughs> tá Lembrando, quando ele jogava 5 ou 4 Volta, volta, volta. Bom, tem outro aqui. Camilo, tá, mudando completamente. Depois desse assunto aí da Bélgica, a gente até perdeu aqui o. Mudando completamente o assunto, o Camilo. Camila da Casa Verde. Casa Verde ali, Olá. Casa é Zona Norte, não é isso? Zona Norte. Zona Norte, ali Santana, essa região. E é. ele pergunta: vocês acham justa a entrada do Fernandinho no lugar do Casimiro? Teria outra opção? Não, eu acho não. vai entrar boa. porque o Casimiro está é, suspenso. Ele estava, acho que, além de. Acho que está suspenso, é... marcado, né? Ele teve, levou dois cartões, né? Então tá pendurado, é. tem que trocar mesmo. E eu acho o Fernandinho um bom jogador. Jogador, jogador que... Tem, eu acho tem que um que você questionar, no caso. Os 23 que foram convocados, acho sim. que todos eles têm condições de ser titular. Eu acho que botou o Neymar. Que nem a gente Jesus, falou Demar semana Demar passada do convocar. William. Você viu com esse, nesse último jogo como o William já foi muito mais regular, já foi. apareceu de uma outra forma. Eu acho que. Eu acho o, que o, é, então, é, tem, o William para o time. É um ótimo jogador. Sim, é o principal jogador total. do time. Mas nos dois Eu primeiros roda, jogos ele não, não se destacou. Errou O é, início muito, da né? Copa, né? Porque todos os jogos amistosos ele estava esperando e tal. Mas é Era diferente. É, a é, diferença é, é totalmente é, diferente. É, é, Você entrar num amistoso, é mesmo tendo um... uma, uma pressão, né? Que fica todo no Brasil. Mas a Copa. Ali é um é... amistoso. Você é. já jogou. Você sabe como é que é? é. A gente joga, por exemplo, quando a gente jogava amistoso, ia Palmeiras. É. Atlético Palmeiras era é amistoso para a gente. Falar em amistoso, é teve um amistoso, a gente, né? A gente, a gente ficava nervoso. Gente... Quando terminava o campeonato, teve um amistoso no fim nesse do campeonato, sábado no é o, primeiro, é, o primeiro a chegar era o Palmeiras. Tem <laughs> razão. Isso, isso que explica a regra do juiz, entendeu? São outras, são outras coisas, não tem nada a ver com o futebol, a gente está falando de outra coisa. Agora, o né? senhor achou um puxa-saco, colocou essa bandeira nacional em cima do do galo mineiro, do galo mineiro. esse tá é cantando. o símbolo máximo do futebol paulista pô, o futebol brasileiro do futebol brasileiro é. É. e tá aí tá quieto <laughs> tá tá dando foi o único time que vestiu a, a, a Vestiu a camisa, a camisa do, do Brasil? Ah, tá. Nós, não, jogamos, não. Não, não foi Nós ah, não. jogamos contra a Yugoslávia. Nós vestimos a camisa e jogamos contra a Eu Não jogamos contra ninguém, doutor. Jogamos contra a Yugoslávia em 67. Você sabe que nem existe um União Yugoslávia mais? Não, não, existe mais. Já existiu. <laughs> existe a Sérvia. Uh, existe a Croácia. A é a Sérvia, a Croácia. Ah, a Croácia. É, Não é um eu time... Eu me recuso a opinar. Você tem que falar de 90 para frente. De 90 para trás, eu não posso opinar. Gente, tem que pelo amor de Deus. Que... É jornalista ajuda. Tem que fazer Tem, tem, tem que, tem que pesquisar. Tem, tem que saber tem que saber. mas eu não tem posso saber. opinar porque eu não vivenciei, né? Não, mas não, mas, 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 mas esses são rixas que eu tenho com certeza, é, né? isso, isso. Um Mauro, Mauro ó, o certo. Oh, tem o Mauro. O Mauro é da Vila Madalena, o Mauro aí. O Mauro é amigo nosso. É amigo nosso, já vem aqui com a gente. O, Mauro, é vem, o próximo jogo, a próxima rodada, vamos convidar, vamos convidar o Mauro. Vamos, vamos convidar. Sim. O Mauro pergunta: vocês acham que a Inglaterra tem força para passar o próximo jogo? Olha, eu acho que é, a Inglaterra, o futebol que jogou hoje, eu acho que tem sim. Olha, está tudo bom para o Brasil, vai. Exatamente. Está <laughs> tudo chegando como, como o povo brasileiro quer. O próximo jogo do Brasil é contra? É contra. O Brasil vai jogar. Sexta-feira Sexta-feira, às 3 horas da tarde. Contra a Bélgica. Contra a Bélgica. A Bélgica é que. Que. Mas. e que, que Da tua namorada. Reverteu ontem. É, o é, outro reverteu ontem. Eu tava, tava apanhando de dois o e já E todo mundo torcendo pro Japão, hein? Todo Você mundo. Você tava a torcer? É, Eu não. Tô <laughs> torcendo pro Japão. Você não teve nenhuma namorada japonesa? Foi isso? Tive. Foi isso? Tive, tive mais de sete. <laughs> o Japão tava ganhando 2x0 mas é um time ingênuo é, o Japão é. foi, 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 foi ingênuo numa Copa do Mundo o time de seleção ganha de 2x0 A gente devia ter passado. feito todo mundo zero. sabe o que tem que fazer, que é, é. fechar a é casinha. goleada em Copa do Mundo é. Exatamente. recua meu amigo, joga faz que nem Islândia, faz uma Deu muralha tempo. lá faz uma muralha, não deixa passar nada não o tempo a de, da Bélgica um dez, se... a Bélgica brincou, e enfiou 3 lá Exatamente. É, é. é que agora assim é, a, é Copa do Mundo é mata-mata, ninguém tá ali pra perder, ninguém tá ali pra voltar pra casa Casa antes, então. Você sabe quem fez se, se defender muito? É a mesma coisa hoje. Fez um golzinho e foi campeão brasileiro. Primeiro dizem, o primeiro campeão brasileiro foi o Palmeiras, né? Sim, óbvio, 58. Mas eles Nossa. estão falando que foi um Atlético tá. de peraí, peraí, o Atlético em 71. Mas o Atlético jogava bom. assim, entendeu? Vai dizer que nem o campeão, que nem o título mundial que vocês dizem que tem e não tem? Acho que tem. Pô, Nós temos doutor. Não tem nada. Eu... Tem, nada. tem antes da FIFA ainda. É. É, não, não reconhecem. Ninguém reconhece é, só vocês reconhecem. Ninguém. Só vocês reconhecem. Ninguém nesse mundo reconhece. É. Aí tem o Flávio da Toa até, até, até voltei aqui, ó. Até voltei o Flá... Tudo bem, Flávio? Boa noite, bem-vindo. Até mudando de assunto, porque esse negócio desse Mundial do Palmeiras aqui, a gente vai passar por mentiroso, vai ser programa de gente mentirosa. É verdade, é verdade. Vamos lá, Karina, você acha que o Uruguai vai passar pela França? Puts, é, é cara. Uma... passa? É... pelo futebol sul-americano, pela garra. eu Uruguai então, é, é, é time de eu chegada. Eu achei, assim, de todos é time, os times, é time de mata -mata. É o time Uruguai, assim, foi a entrega de Todo mundo, não foi um jogador de destaque. É. Eu achei, lógico, o Cavani, não tem nem o que, que falar, né? Fez eu gosto do Soares. Dos dois go Soares. Mas eu senti Soares, uma entrega Fiqueira. de todos os jogadores é. É, do Uruguai. Principalmente aquele baixinho lá, como é o nome dele? Eu esqueço. Um, que, meu, o cara tirou até a bola com a cabeça, carrinho de cabeça. Eu nunca vi isso na minha vida. Então, assim, eu achei a garra do, da equipe uruguaia no geral. A equipe no geral, assim, uma entrega... Que se for por, por entrega você por... Você falou jogo. em garra, voltou, vamos voltar um pouquinho atrás. Hum. Há uns três minutos atrás, você falou que o time... Você acha que o, a seleção brasileira tem a cara do Corinthians? Não. Ah, <laughs> <laughs> não, porque... É eu que falou, tá você antes do, do programa, você falou é. que se o Brasil for campeão. Não, eu não falei que tem a cara o, do Corinthians. O, o, o eu Corinthians falei é... que o técnico do... Da seleção brasileira, é. né? É o último time que ele atuou e é. foi campeão, e por isso foi chamado para ser, estar na seleção brasileira. Mas não precisa levar tanto tempo, tantos corinthianos. Né? É, que alguns saíram, né? Mas é, é óbvio que vai é. ter seus pupilos, né? Se a gente for pensar aí, ó, tem Fagner aqui. Eu pensei Mas que o não é Fagner não. Brasil, Brasil, <laughs> Brasil, a seleção não é pupilo, não. não. Oh, Sim, ó, tem, é. Melhores. tem o Fagner, é. tem o William, tem o Paulinho, que é assim, o Olha, eu vou falar o William, o Ricardo. O, seria o Jailson. O... Hum. Isso absolutamente. Pra você. Não, pra mim não, pra todo mundo. Não, eu prefiro Menos... o Alisson. O Alisson primeiro? Você, já vai, isso, você vai ser é Meu parceiro, mas eu gosto do Alisson. Aí, é, vale. Boa. Vamos passar para as perguntas. Vamos voltar para as perguntas. Eu, eu o Alisson, Thor brasileiro, você é louco? Tem duas Vou perguntas dar. boas aqui. Essa, uma é pro César, Solange da Moca, bem-vinda. Solange a Solange pergunta: Se vocês pudessem mudar. Tirar, colocar em campo algum jogador na escalação brasileira no jogo contra a Branjo, quem seria e por quê? Eu tiraria o Gabriel Jesus. Não faça isso com garoto. Não, eu tiraria. Botaria. Banco. Eu acho que, acho que poderia, até pelo Firmino, ter entrado e resolvido. Eu acho que nesse jogo seria legal entrar com o Firmino. Olha, a tá está tá, tá com tanta vontade Mas... que tá no banco. Como o senhor falou Jesus, eu acho que teria que tirar o Neymar. E o Jesus. Imagina, Neymar. É, para é, deixar o doutor <laughs> Alegre. Né? Tirar Neymar. Não, e o não Jesus. Que comparar realmente... o que cada um fez. O ah, centroavante tava tá no gol. É. Sabe o que é o garoto lá, como é que está jogando na Inglaterra, Na Inglaterra, né? Eu já não sei. O centroavante sei. lá do. Está na reserva do. Do Jesus? Do Gabriel? O. Ai, meu Deus. Esse, meu Deus. ó. Altão, que foi convocado, todo mundo. Metia o Paulo garoto o garoto fez... O Firmino, você disse? Firmino. Sim, isso que eu falei. É. O Firmino. Mim, então. Eu não que entrar com ele. É. O Firmino. quê? Porque vai... é eu pensei que ele estava falando da história. Firmino. Vai... Porque o Firmino Sim. pode entrar no lugar do, do Neymar. Sim. Não pode? Não, acho que não. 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 Neymar é Jesus? É. Jesus. Não. É, é, é. Jesus não é esse travante, cara. Mas ele está como centroavante. Mas está como Mas é o, o Tostão na década de 70 jogou como centroavante. Então, então, mas se ele não é está rendendo ali, eu tive que estar. É verdade. Não, César, você não pode comparar o Tostão. Hein? Não, estou comparando o Tostão com o Jesus. <laughs> não, não, não fala do Jesus. Não, não porque não é o não é único é representando <laughs> do Palmeiras. Ah, é. eu, eu não é. sou contra o Jesus por ele ser do Palmeiras, só porque ele, ele não está ali. Não está do, correspondendo. Não está correspondendo. só e Se ele corresponder. Eu. Esse programa passado eu critiquei o Neymar. Falei mal do Neymar ele melhorou só acho Sim. que ele está no problema dele lá de que ele acha que é de distrelismo isso é outra coisa que como diz a minha... imagem pública dele agora o Gabriel Jesus não está jogando como diz ele minha filha Neymar sem Jesus não é ninguém que, que eu, quando eu... <laughs> Quando o neymar cai jesus fala levanta eu concordo eu concordo eu, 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 é o seguinte esses grandes jogadores que nem neymar messi mesmo cristiano ronaldo tem que ter alguém que dá assistência para ele não precisa fazer gol não estou cobrando o gol do o Gabriel, mas estou cobrando uma. Ah, que ele aparece, tá mais. Ele está jogando Esse bem, cara, o garoto. Ele não aparece no não, jogo. Ele não. Não, não Pô, aparece. Tá correndo para cá, corre para cá. Mas que corre, mas corre, O garoto, corre. de repente. O juiz corre o tempo mas todo. Não é. A gente não vai escalar o juiz para jogar. O problema é. do, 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 do Gabriel <laughs> Jesus é que o Tite pega e manda o garoto ir até na defesa. Todo mundo volta para marcar. Então o garoto, até escanteio contra. O Paulo, o, Ele consegue o ter a facilidade de repor. Ele vai Sim. e fica lá, de repente, que eu estou fazendo um gol contra. Sim. É. O atacante tem que ser marcado, não marcar ninguém, porra. o Lucas, vocês acham que o jogo de morte será Rússia e Croácia? O jogo de, de... da morte será Rússia e Croácia? Putz, eu pra mim Brasil... todos são da morte, é mata-mata é. agora. O Brasil está na final. É tem a Rússia saber, também. Rússia. Só falta ter uma armação tá para a na Rússia final, né? É a, a, a é. rua, eu, eu acho o seguinte: a, eu gostei muito do uniforme da Croácia, sempre gostei, mas esse Sim. uniforme degradê dele, xadrez bonito, eu acho que o uniforme mais bonito da Copa é o da Croácia. Eu achei bem bonito o uniforme. E o visual dos jogadores, <laughs> doutor? Os grandes. falou ainda agora? E o César. Não, também. Tá bem bem ah, representados. Bem representados, né? Você gostou do goleiro? Você gostou do goleiro lá da Dinamarca? Gostei. Aí, tá vendo? Eu ouvi minhas amigas falar que queriam mudar pra Dinamarca. Estavam torcendo torcedores. A para... seleção inteira, ah, ó. É, nota aí. 10. Foi, foi, foi o comentário feminino, foi esse. Nota 10. Nota 10. Bem, ah, beleza, eu... o Brasil perde? Não, os jogadores brasileiros, segundo. É, nesse. Só, nesse. É só o Alisson pra segurar as prontas mesmo. você tá. E o Neymar é... Não, o Neymar é feio. Ele qualquer... ficou bonito, não, né? Ele ficou bonito. O Neymar, no primeiro Cara. jogo que ele foi de Deus Gonçalves, Alisson, ele estava horrível, viu? Hum... Aquele penteado de <laughs> Gonçalves dele estava terrível. O Alisson, ele representa bem por todos. É, é uma beleza. Mas às vezes, né, mas, no, é... não tem um rosto é... bonito, mas tem umas pernas é... torneadas, é é é um abdômen trincado, é tá bom. É ele gaúcho? é ele gaúcho? É ele é gaúcho. Você gosta de gaúcho? Olha, o Matheus do Paris pergunta aí. Eu gosto de goleiro. Você gosta de goleiro? Gosto. Que é alto, forte, tá? Você já você foi deve... goleiro alguma vez na tua vida? Ou tua... Não, não foi. É... Eu já fui goleiro, sabia? Não, não sabia, não. Foi. Depois mereceu o oh, trabalho. Oh, oh, oh. Você deve ter gostado do time da Islândia, que eram todos altos é. e fortes. Velho. Eram, eram, eram os time. vikings. E corriam, você viu quando eles corriam? Iam <laughs> voltar. Bom time. Pergunta o Matheus do Paris. Bem-vindo, Matheus. ele pergunta, nesta Copa do Mundo, o melhor, o nome do melhor jogador será Cristiano Ronaldo? Ah, não, não. não acho que... Ainda mais que já ficou para trás. É, né? O jogo acho, que era para ele eu chamar eu que... mais a resposta, eu achei que ele não chamou tanto a resposta assim. Mas também eu acho que não foi nem tanto o cristiano em Portugal, eu acho que o Uruguai entrou muito mais mais, eu mais acho na que vontade. A, a assim. Copa do Mundo. Certo, eu muito gostei carente também na hora que ele foi. Em beleza né? em, e também <laughs> em futebol. Com a saída do Messi, com a saída do Cristiano. Quem que vai cobrar a falta e levantar o short agora? Não tem mais, só o Cristiano Pô, tem jogador que joga no Palmeiras Toda hora tá levantando o short José Roberto, que faz é lá, isso fazia... o Dudu O Dudu é... também faz é, mas Por que, César? Não pode, explica, um... por que que levanta? Porque ele fica vendo o Cristiano Ronaldo Fazer, ele Porque acha que ele é igual Porque tinha alguma diferença na hora que fosse cobrar a falta, né? Se o não, short segura, por quê? Não, ele não levantar? Sei, sei, Ou é só pra sei. mostrar mesmo? O meu tempo era tudo curtinho. Era mais curtinho, né? É, você você pegar era mais justo, né? Os, é. Você vê o Sócrates, que era um cara grande, você vê a sua dele, tá com um shortinho pequeno lá. Isso. Né? Eu, eu, eu prefiro, eu acho mais cômodo essas bermudas mais compridas, né? Eu acho. É, tem uns jogadores que dão é. uma levantadinha mesmo. Eu Não é é de. Frescura isso aí, sempre é frescura. <laughs> eu acho legal, assim. Legal? É. É, sempre, sempre é bom ouvir uma opinião <laughs> feminina é. é, hoje que levanta na, na década quem, quem, de 60, as, 70 se lembra que eu falava é. das pernas do leão também a mulherada falava é, da das perna, pernas era, do eram leão eram famosas as pernas do leão falavam é. isso também porque? <laughs> shortinho era curto é, aí, é, mostrava outras outros ângulos é verdade <laughs> porque tinha muitas meninas que falavam, olha a mala <laughs> ele era mala? Leão? Não, não ele, ah. ah. não. ele falou outra. Ele falou outra coisa. É que eu sei uh, passa, pa, passa para frente. Passa é. para ver. Não leva a sério. Não passa para frente porque o César tá atacado aí. Agora, César, é. a gente vai ter esse jogo. Vamos falar do jogo o que final, o próximo. Nós vamos ter um Sexta-feira. Sexta-feira. Nós vamos ter um jogo contra a Bélgica. Qual a característica do jogo belga? O que, que os belgas fazem? E qual é o perigo que a gente eu tem? Eu acho o seguinte: o futebol brasileiro, a seleção brasileira tem que para cima logo. Temos que decidir nos 45 e ir para cima e acabou. Vamos, já estamos nas oitavas e vamos para as quatro e acabou, pô. Agora, não adianta o Tite querer se defender numa Copa do Mundo. Não. É, acho tem que, que ter já já linção que aconteceu com o Japão, né? O Japão, é. Então, assim. Tão, o Japão gente, que... era. Enquanto estava atacando, estava bem. Segundo tempo, dois a zero. Então, quem, quem diria que. Ia... Né? Você até poderia falar, vai para prorrogação, para os pênaltis. É, agora conseguir decidir ainda nos. Em 30, minutos de 30 minutos, né? Fazer três gols em 30 minutos, então eu acho que já tem que tomar cuidado com isso. Né? É, lógico não tem como comparar o nível técnico do Brasil com o Japão, não. porém, não pode vacilar. Eu não, acho que o João brasileiro sempre põe esse negócio. Vamos decidir no primeiro tempo. Acabou. Exatamente. É, então, o mas eu já tomava tá decidido também. Europeu, se eu segurar. O, então é não, isso. É só, César, não é só segurar, fazer dois gols, é, ou tem é, é saber, porque todo mundo vai lutar até o final. Mas o problema todo é o seguinte, a base toda da nossa seleção são jogadores que estão jogando na Europa. Hoje, é. hoje o futebol europeu é hegemônico. Eles estão pouco ligando para gente. Estão pouco ligando pra gente. Meu eles emprego dinheiro, é aqui fora. É. Ganho meu dinheiro aqui fora. Tomei o lugar aqui fora. Exatamente. eu não posso sair daqui. Exatamente é isso. Então o jogador está. É isso. Então, para que convoca o jogador lá de fora, doutor. Aqui no Brasil tem condição tem condições de formar não, não tem mais duas vida. seleções. Não dá. Não é só dá. trabalhar. E na força só tem nome. Todo jogador que vai jogar no exterior é o melhor. Sabia do país. Eu acho que aqui Se desde... pôr para a França é melhor da França. Se Pô, pôr para a Itália, é melhor da Itália. A maioria desde a. É. É da época que surgiu o futebol, entendeu? Bom, na, a seleção, eu acho que a, a, a Copa de 14 é isso que você falou. Convocar um time estrangeiro que ninguém conhecia no princípio. Não, você viu? Botaram os caras grossão. E a Alemanha foi para cima, cima, cima e decidiu. Foi para cima e desistiu 7x1 e não conseguiu. E, e não decidiu. massacrou mais porque não quis. É. Recuou. Viu que 7x1. Tem então, obrigação é do Brasil fazer isso que a Alemanha não, fez. eu acho que para mim 2014 foi, foi a Copa do Business. É, tinha muita negociação ali no meio. Muita mesmo. É, primeiro, começando pelo Dunga, né? O Dunga não teve uma boa atuação, nem como técnico no Brasil. Tipo, teve um pequeno. Uma, uma, Pequena passagem no Inter, não, né? Mas, ô então, então... negociações e... ah. surgiu desde 74 para cá. Não, mas em 2014 vem sendo... eu acho que tinha muita do empresarial, muitas pessoas. Estou invadindo. No é... meu tempo, na década de 74, a gente não podia levar nem, nem um colega no aeroporto para despedir. Aí eu vou lá no aeroporto para despedir você. Como? Uhum. A comissão até que não deixava. Então. Hoje só os garotos tá, tá, tá jantando com a família. Sim. Loteiro. Teve folga né? no outro dia, foi para a praia. Então. É brincadeira, gente. Eu vou falar para você o seguinte. O, o que eu acho, 2014 é o ponto mais baixo da seleção Sim. brasileira, do história do futebol brasileiro. Não, é. e o 7 a 1 acho que foi necessário justamente é. para acordar. Que, tipo, você, meu, não então, é assim. A, a FIFA pediu oito estádios, fizemos doze. Arena Pantanal. O que, que é essa Arena Pantanal? Nada. É. É um brejo. É um brejo. O <laughs> que, que, é que, que é aquele estádio lá em Fortaleza? Nada. O que, que é o estádio no Amazonas? Nada. O Maracanã, o maior estádio é. do mundo. Sim. Acabaram com o Maracanã. Você jogou dentro do Maracanã? Joguei. O que, que era com, jogar com aquela geral cheia? Oh, embaixo. Não consegue uh, encher. Jogar, joguei embaixo de 190, 190 e pouco. O oh, que, que é isso, né? Votação de 200 mil. 200 mil, aquele barulho, aquela vibração louca. Claro. Você nem, nem escutando direito que eu que eu tô jogando aquela emoção, é. a, a torcida gritando, gritando. Acabaram com. Acabaram, acabaram com o Maracanã. Maracanã. 2014 é o ponto mais baixo da Copa do Mundo. E o que, que foi aquilo? Tanto do... tá acabaram que o governador lá tá guardado é, lá. É, tá guardado lá. tá lá. É, tá hospedado no hotel lá. É. No hotel do Estado lá. Não, mas hoje está em casa, né? Não, ele está preso. O Cabral tá preso. Ele e a mulher estão preso. Tá preso, é ter mordomia. Eu sou advogado, doutor? Essa é uma mordomia lá dentro, fora de série. Eu já não sei. Ninguém tá preso. O cara, ninguém gosta de cadeia, só eles que tá adorando, rapaz. Ele não falam nada, os caras estão tá no choro, comento. Só teve um chorou antes de ser preso. Chorou, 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 porque levou 500 mil. Foi chorar por causa de 500 mil? Nossa senhora, qualquer um quer chorar, pô. É. Aqui uma pergunta do Manuel da Pompeia. O Manuel, ele pergunta: bom, bem-vindo, Manuel. E ele pergunta: a Suécia tem condições de ganhar da Inglaterra? Eu acho que não, viu? Eu acho que a Inglaterra tem mais time também. É. A tem Suécia? É. Eu acho que tem mais time. É. Pode ser. <laughs> eu acho que quem vem para cima do Brasil é graças a brasileiro Brasil ganha. A Copa mais fácil que tem é essa, doutor. É, eu é, tô achando eu também. É. De... Copa mais fácil, nossa senhora. Os principais adversários... Passando... jogadores sem expressão nenhuma que está lá de fora. O Tite convocou uns quatro cinco jogadores, porque eu nem sei quem é. Conseguindo passar pelo vencedor. Eu. Agora ah. tá não tem culpa, não. Culpado é quem convoca, contra Quem contrata? Mas passando a quarta. Quantos empresários já tem lá, já está abraçando todo mundo, que a metade do time, os novos, né? Já estão sendo Já foi vendido. Sim. Doutor, eu sou treinador. Sou empresário. Você me leva a Karina para a seleção. Chama eu. Tu comigo? Não. Manda a minha família. Recebeu já? Já. Karina. Fecha a camisa. Está convocada. Estou convocado. Estou ganhando. O meu. O emprego do mundo é a bola hoje, Doutor. No novo futebol que. Futebol hoje está dando fortuna e mais fortunas. A cara que nasceu pobre, que virou jogador também, né? O jogador é assim. Ele dorme pobre e acorda rico. É o caso dos empresários hoje. O cara, de repente, o cara tá. Pô, todo mundo é empresário, pode ver. Sim, de isso é verdade. Tem mais empresário de jogador que jogador. É verdade. <laughs> o Guilherme da Penha, bem-vindo, Guilherme. Boa noite. ele pergunta, vocês Sim. acham que Neymar... Vai brilhar neste jogo de sexta ou o William? Ah, que, não, acho que é o Neymar. Pelo, pelo último jogo também, né? O Neymar tá chamando mais a responsa, tá? Mais maduro. Quem que está é chamando mais? O Neymar. Não, Neymar. acho que o William tá chamando mais. Ah, não. Mais responsabilidade do que o Neymar. Não, o Neymar quer fazer graça. Quer fazer aquela gracinha dele? Tá? Não, mas Pô, perto. Cara, vamos eu, jogar jogo, já teve. Coletivo, vamos, vamos, vamos ajudar um ou outro. Mas ninguém puxou a orelha dele, ninguém chama a atenção dele. O tio já falou que ele tem que realmente botar para fora o que ele sabe. Então deixa o garoto fazer o quê? Agora, perdeu, não vai botar a culpa nos garotos. Sim. A responsabilidade é na verdade, é dele. Exato. É, independente do que vocês. Eu só quero ver, o Brasil eu ganhando, tá bom. Claro, evidente que eu tô dizendo o Brasil ganhar. Se Deus quiser, vai ganhar. Eu quero ver o comportamento do Tite. Vai ficar um ano ou dois anos sem trabalhar? <laughs> Eu vou para levar minha família para a Europa, ficar na casa do Neymar, vou na casa de Jesus. Não precisa ficar na casa de ninguém, mas eu queria ficar. <laughs> ele já está pensando como não, vai fico, ser as férias do Tite? Não, tipo. eu fico pensando tal. Tá? <laughs> cara, ele vai ser eu um cara com a como a diz o Agala, Eu acho que tem não, que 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 acha, eu carinho, acho, né? que não, acho que o Tite logo. Para engolir, como diz o Hagalo, né? Eu acho que não. Tem que me engolir. O que você acha, Karen? Eu acho que não, eu acho que o Tite gosta de trabalhar. Cê vai vai ficar um tempo, acho que fica esses seis meses aí, mas eu acho que ano que vem ele vai estar. Postar é o quê? No pensamento só. Tá feito? <laughs> isso aí, pronto. Tá todo mundo. Aqui tem todo mundo ah, não, sabe. não vai ficar sabendo do que não. Não, não, não ficar sabendo do não, que. Não, não vai tô... mesmo, não, acabou. Não, não, não estou falando isso. Pensam... Tô falando... Todos são testemunhas da aposta, só Sim. isso. Só eu isso. acho que, que Titi não aguenta muito tempo. Sabia que essa feira aí é faixa barro de juiz, doutor. É, Olha a aí. Roxa, a roxa, a roxa, roxa. É um perigo, é um perigo é. isso. E o Leandro da Vila Maria, vocês se surpreenderam com a atuação da Croácia? Eu gostei muito. Gostei também. Eu gostei muito. Eu acho que a Croácia é um país. Eu estou surpreso assim, com a Croácia, com a Islândia, são países pequenos. É. A Islândia tem 300 mil habitantes. A população masculina é 150 mil homens. Se você separar crianças, velhos e pessoas, você vai vai chegar a uma população lá ativa para o esporte de 20, 30 mil pessoas. Ah. E apresentar uma seleção que apresentou é surpreendente. A Croácia não tem um número tão reduzido, mas não deve hum. ter mais de 3, 4 milhões de habitantes. Não mas deve é, ser mais que isso. É, mas, mas Deus sabe o que faz, doutor. Você já viu o Hospital da Rocinha? Como que é? O Hospital da Rocinha? Não, nunca vi. É, Consultório dentário na Rocinha? Não, nunca vi. E os dentes são lindos deles, na comunidade, tudo dente bonito e tá? tal. Deus sabe o que faz. Um grupinho, uma comunidade, é, um, um paísinho pequeno, né? fechado. Como é que surgiu os jogadores? Alguém orientou? Não. Então Deus dá o dom e aquele dom tem que ser lapidado. Por alguém que sabe. O país vizinho, ou vai pega aquele elemento que sabe jogar, leva. E começa a sobreviver e tal, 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 e cresce. Porque eles têm responsabilidade. O Brasil tem uma escola que hoje, jogador que está na seleção brasileira, isso eu falo abertamente para vocês. Eu estou meio gripado por isso, hein? Olha bem, é o Seleção Brasileira, nenhum deles, nenhum jogador Teve uns dois ou três que teve um trabalho de base, doutor. A maioria não teve trabalho de base. Só o trabalho atual! atual. Seleção atual teve o Neymar. Ainda saiu cedo. De fundamentos, né? É de fundamentos. Com certeza, todos passaram pela base, que é né? passaram pela base, mas, não, mas tiveram fundamentos, fundamento. não. O único que teve fundamentos tá está sendo a maior atração né, no, no mundo é Neymar. Porque pegou o Lima, pegou o Sérgio Chulapa, Mané Maria, Maria, né? Coutinho, pegou a Taveraguá dos Santos, né? E fez esse trabalho. Aliás, Há isso... 30 anos atrás. Para mim o maior centravante que teve, você sabe disso, que, que foi o, o, o rei, né? O oh. Reinaldo. O cara teve um trabalho de base no Atlético, pode ser o cara era um dos melhores centravantes na, na, na sua época, né? Que ninguém é parecido com ninguém. Sim. Ninguém é parecido com o Pelé, ninguém Não. é parecido com o Evelino, nem com o Guia, nem com o Pedro Rocha. E ah, cada um tem e aí, cada um a de sua, bola. né? Teve, tem o, teve o dom que Deus deu e ah. acabou mas você pode ver não tem trabalho de base em um deles você mas vê o cara errar o lateral que hoje o lateral você pode fazer assim que o juiz deixa passar na época não quando ele jogava tinha que saber bater o lateral não era com... de repente vira acabou deixa para bateu errado hoje eu vejo o cara pegar e bater assim e Só sai com é é aquele é. cara da Dinamarca aquele menino que jogava batia um lateral tem, aí... tem, tem uns quatro. O é, um menino batia a lateral ele, um menino, é, pênalti, o lateral, um é, menino. marca do pênalti. Travessava a bola. Então, essa é a diferença. Então, você é a diferença. É. Que nos anos 60, deixar Santos já fazia isso. Uhum. Porque ainda não E no hoje Bras... o cara está achando um Bom, fenômeno que o negócio fazia isso. porque é a gente não vê mais. É problema. Eu não, eu vê, porque... não vê, por quê? Não, não vê, acho que é isso. A maioria essa garotada que está não viu o Pelé jogar. Ah, não. Ele não sabe o que é futebol. Não. Essa carinha não viu. Mas lê muito, vê e tal. Não, minha, você tem que ouvir o que os que mais velhos contam. Meu filho outro dia veio falar que o Cristiano Ronaldo tinha inventado a bicicleta. Eu falei, você ficou doido. Não. Então o Leônidas está louco. <laughs> eu falei, o Leônidas fala, hum. o Diamante ah. Negro: peraí, eu, eu não vi o Leônidas, eu não tinha, não era nem nascido, sequer nascido, porque o Leônidas era da década de 30. É 30, 40? É. Eu falei, eu não era nascido, mas eu sei que o Leônidas Eu nascido. conheci o Leônidas, aqui é. em São Paulo, como jornalista da Jovem Pan. Ele, ele era o cara que inventou a bicicleta. Ele, ah, mas Fulano, não, não. Ele inventou não. a bicicleta. É, hoje é o Cristiano Ronaldo, todo mundo fala é, da bicicleta. Fez, ele fez evento. um gol de bicicleta. Pô, o Leônidas é. fazia, o Pelé fez montão. Um uh, tinha até aquele selo, não sei se você lembra dos Correios, que o Pelé fazia, fazia um gol de bicicleta. Sim. É um jogador excepcional. Tem uma pergunta aqui, a pergunta é da, do Lúcio, de Pinheiros. Bem-vindo, Lúcio. Ele pergunta: ficou feio para a Alemanha ser eliminada na primeira fase? Ficou feio? Ficou feito é, pra eles. É eles? É eles então, sim. Mas pelo futebol que tá apresentando essa Copa do Mundo, gente. Mas já é, né? Geralmente é. quem ganha a Copa é, é eliminado triste. na próxima. Não, mas na é primeira triste. fase. Você vê uma Alemanha várias. sair. Você vê uma Argentina com sua garra. Você vê um time que ninguém esperava que fosse na primeira e fosse embora que é o Uruguai. Que eu torço pro Uruguai também. Eu torço pro time da América. Acabou. Não, não quero Uruguai saber se que eles vão ganhar né? ou não. Mas é Brasil. Argentina, Sim. Uruguai é. Né? Tem Colômbia uma, Tem uma pergunta É coisa que, que a gente fica triste o time desse é eliminado Por um time que não tem nada a ver tem Tanta tradição, né? Não é, tem o futebol feio não, o Que tem uma história O futebol da Copa do Mundo está feio demais Mas é que virou um negócio de resultado Não deveria ter feriado é. Virou resultado, virou resultado, virou resultado. Ô, ninguém trabalha. Eu falo isso, doutor, porque deu ficar. Ele vai ser um carnaval. Carnaval, eu eu espero o carnaval que vem, chegar em, em fevereiro. sexta feira que... tem jogo se o Brasil aí, passar. Segunda-feira é feriado e terça-feira tem jogo de novo, ó, festa. Uh -huh. Festa nada. Vamos César, trabalhar, gente. Maurício Santana pergunta a você: César, você acha que a Alemanha vai continuar com esse técnico, o atual? Eu sei que com o nosso, se ele perder a plumazinha, ele vai embora. Agora na Alemanha, eu não sei se ele vai. Olha, olha. olha eu acho que ele vai acho porque que ele a foi o campeão. Banho, tirar na a mão, na e, a a Alemanha <laughs> e ir pro, pro quinto campeonato. Né? Você tá rindo? Tá rindo porque ele bota o dedo no, nariz e... é, no nariz. É, no nariz, se fosse no nariz, tava bom, né? Ele põe em outro lugar e depois vai pro nariz. Ele faz isso. <laughs> Ele devia ir para a escola de boas maneiras, Então, né? ele faz isso na Alemanha, todo mundo brasileiro não, é para não, tudo. Não, todo mundo faz isso na, na, na Alemanha. de não, não, não. educação, não. Se, você, não. Se, se um brasileiro faz o um negócio engraçado desse... É que lei, porque às vezes pode acontecer, dar uma coçadinha, né? Acontece. Agora dá uma coçadinha e conferir o cheiro. É, aí, é aí, demais. Aí, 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 é, é, realmente é não, deplorável, Não viu? dá, não dá, não dá, não. Você, você namoraria, no Brasil? Não. Você namoraria não. um rapaz com uma maneira não. dessa? não. Não, só para dizer que... Não. Vai, que não, o quê? Vai, vai, não. vai. Fala assim, vamos lá, vamos lá, vamos lá. No do nariz, hein? No médio do nariz. E se ele parar, você vai Rússia, mas eu vou meter a mão no nariz. O quê? Vamos gente, vamos passar para frente. Vou meter. Roberto, bem-vindo, Roberto. Bem vamos falar de futebol. Roberto, Roberto, bom retiro. A Rússia tem chance de chegar na final, você acha? Tem. Ah, eu acho que para... Eu acho que tem um esquema preparado para a Rússia ficar. Que a Copa tem isso. É a Copa tem isso. Lembre-se da Argentina em 78. É, eu lembro da Copa do Mundo da Alemanha. Da a Alemanha em tava 74. Presente, tava lá. A, a, Inglaterra, um... a Inglaterra na, em 66. E, Suécia em é, 58. É. Lembre-se disso, hein? Estava armado para Brasil e, e, e Alemanha. É. Né, mas aí era o, o nosso presidente que faleceu já, João Avelange. Foi o ano que ele pegou a FIFA. E nós estávamos já na final contando, mas por causa da comissão técnica, um medo de só ir ver o pessoal da Holanda jogar, o pessoal já tremia, e nós estávamos, pô, bom para cima deles. Que futebol bonito da Holanda, né? Futebol bonito. Com laranja mecânica, né? Laranja mecânica. Eu me lembro bem. Zagallo e sua Falta, comissão, né? foi a Copa mais fácil que nós tivemos na, na, naquela época, né? É. Porque viemos de um tricampeonato. Uhum. Só teve não 74. foi Pelé, Tostão, que ficou. Laranja mecânica, olho. O Laranja Mecânica é de 74, é 74. 74. Isso. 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 Em 70, campeão do mundo. Campeão. Voltou, Pelé não foi, porque teve uma discussão, teve, teve com ele lá. O é problema dele da FIFA. O, o, Eu o Tostão estava machucado. Eu acho que ele se retirou na, na, na. Ele se preservou. Ele talvez não faria a Copa que ele fez em 70. É, depois foi para os Estados Unidos, né? É, mas ali tava, foi ganhar dinheiro. Ele ficou rico ali. ali. Não, é. Antes não, ele não, não tinha dinheiro. Ele era um cara bem de vida, mas não era rico. Hoje. É. Hoje. O futebol é... daquela época, hoje. O... o Neymar é muito mais rico Quando, é, o Neymar faz 300 <laughs> propagandas. <laughs> ele faz uma. É, fala. O pobre. Está vendo, o Gabriel Jesus? Você vai ficar defendendo o Brasil. Nós estamos nos minutos finais. Vou dar dois minutos para você e dois minutos para você. Começando com a nossa querida Karina. Karina, <laughs> por favor, suas considerações finais. Obrigada mais uma vez pelo convite. Fico feliz que vocês aí de casa tenham gostado da minha presença, né? Todo mundo gostou. Que bom. E eu acho que a gente tem que ser patriota, torcer até o final. A gente vai ter uma semana aí de feriado maravilhosa. <laughs> Estou torcendo para isso. Eu acho que vai para a e... Está com eu é, um não, não. Vou para o interior. Você me convidou para o interior. Vou para Socorro. Fazer a da família Batista. Mandar um beijo para todo mundo que está assistindo. E é isso, gente. Manda um, um beijo para a mamãe e para o lá. Para a mamãe, para o papai. Para meus irmãos, meus sobrinhos maravilhosos. Amo vocês. Muito bacana. Que legal, interior? Que é, cara, é. é É cimento possessivo, <laughs> você viu? Casa do é. é pai, Festa junina da família Batista. É. Mas qual é o lugar do interior? Socorro. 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 interior de São Socorro. Paulo Terra Boa. Você, Sérgio. Tá eu queria mandar um abraço <laughs> o meu futuro genro que está fazendo aniversário hoje, 39 anos. O Gregório. O Gregório. Né, para minha filha a Camila. Você está convidada para ir no nosso Deus Parque da família. Meus netos, que é o Leonardo. Leonardo Martinez. Bacana, parabéns. Corintiano. Para o é, é, corintiano, o palmeirense, é o Gustavo e Fernando. Tá bom. Tá? Maravilha. Então, todos em casa, minha filha Maíra, mais velha, a Marlúcia, menor, e aqui vai casar a, Marlu, é, a Camila. Queria agradecer, agradecer o senhor mais uma oportunidade. Imagina, Desculpa, tomei gripado hoje. Imagina. Mas eu sei que nós vamos continuar até o fim da Copa do Mundo. Vamos, sim. Eu certo? vou me despedindo por aqui. Agradeço certo. a você, Karina, pelos seus comentários, sua colaboração. <laughs> Aproveite o feriado prolongado é? com a mamãe, com o papai. César, muito obrigado pela sua presença e me despeço de vocês. E semana que vem estaremos aqui. Obrigado e até lá. Tá